Orar callegem continens, non servitutis veteris, ser gratiae ser venie, ser et misericordiae. Cor sanctuarium novi, vulneratum caritas, ictu patenti volui, amoris invisibilis, ut veneremur vulnera. Hoc sub amoris simbolo, passus cruente et mystica, utrumque sacrificium Christus sacerdos obtuli. Quis non amantem reramet, quis non reremtus diligat, et caritate iugiter, erere Christo gestia. Iesu dibisit gloria, qui corde fundis gratiam, cum Patre et Almo Spiritu, in sempiterna saecula. Amém. O divino amigo, pensamentos para retiro. Pelo Padre Israel Vorsch, tradução Sidrar, quinta edição, editora Vozes, canal Leconde. Dia sexto, meditação segunda. Jesus sofre. Christi est anima mea usciat de mortem. Minha alma está triste até a morte. Marcos capítulo 14, versículo 34. Há 20 séculos, quando ninguém pensava ainda em mim, quando ninguém podia ainda suspeitar que um dia eu existiria, um coração me amava, interessava-se pela minha felicidade e se entristecia pelos meus pecados futuros. Oh, como esse último pensamento me punge a alma de dor e remorso. Jesus entristeceu-se e sofreu por causa de meus pecados e dos de cada homem em particular. Jesus era Deus. Via claramente e minuciosamente todos os meus pecados e os crimes do mundo inteiro. Contava-lhes o número e pesava-lhes a gravidade, e compreendia
a malícia infinita de todos eles. Continuamente tinha diante dos olhos essa montanha de crimes. Continuamente pesava no seu coração a ofensa infinita feita a Deus. Ofensa tantas vezes repetida e desejada, de algum modo, pela vil criatura humana. As lágrimas que derramou no presépio foram lágrimas de tristeza à vista de tantas ingratidões. Quando moço, a ideia de todos os sofrimentos e da morte que o esperavam jamais o abandonou. Diz a piedade cristã que, estando Jesus já crescidinho e começando a andar, no vai-vem contínuo em torno de José na sua oficina de operário, tomou dois pedaços de madeira e, dispondo-os em forma de cruz, mostrou-os à Santa Virgem. Vendo-os, os olhos da mãe arrasaram-se de lágrimas e o coração de Jesus encheu-se de tristeza. A menor lembrança reabria essa ferida na alma de Jesus e de Maria. À vista de um cordeiro, de uma pomba, à vista de pregos, de um martelo ou de outros instrumentos da paixão, lembravam os cruéis suplícios que esperavam o inocente Jesus. Quando revestia o filho da pequena túnica, diz Santo Afonso, Maria entrevia o dia em que lhe arrancariam as vestes para flagelá-lo e crucificá-lo. Quando alimentava com seu leite virginal, pensava no fel e vinagre que lhe dariam para mitigar-lhe a sede. Quando olhava as mãozinhas que se estendiam para abraçá-la, via-as perfuradas com grossos cravos e fixadas na cruz. Quando lhe envolvia em faixas o corpinho, transportava-se em espírito junto ao túmulo onde havia de envolvê-lo um dia, no sudário. Ah, que amargura para o coração dessa mãe e desse filho, que tudo sabiam de antemão. E a dor aumentava à medida que se aproximava o dia fatal. Durante a vida pública de seu querido filho, e sobretudo no último ano, Maria tinha quase sempre os olhos rasos de lágrimas. E o pensamento em Jesus, nos seus sofrimentos e na sua morte, não mais a abandonava. Algumas palavras do Evangelho nos lo dizem, quando mesmo não a adivinhassem nos nossos corações. Um dia, atravessando a Galileia, Jesus disse aos discípulos: O Filho do Homem será entregue nas mãos dos homens que o farão morrer, e, ao terceiro dia, ressuscitará. E os discípulos entristeceram-se profundamente. Mateus capítulo 17, versículos 21 e 22. Uma outra vez, indo a Jerusalém, Jesus levou consigo seus 12 apóstolos e lhes disse: Eis que vamos a Jerusalém, e o Filho do Homem será entregue aos príncipes dos sacerdotes e aos escribas, e eles o condenarão à morte, e eles o abandonarão aos gentios para ser escarnecido, flagelado
E ao terceiro dia, ele ressuscitará. Mateus capítulo 20, versículo 18. E no dia de sua glória, durante a transfiguração no Monte Tabor, Moisés e Elias entretêm-se com ele sobre a cruel morte a que teria que sujeitar-se em Jerusalém. Lucas capítulo 9, versículo 31. Chega, finalmente, esse dia de suprema tristeza. Dia, aliás, tão desejado pelo amante redentor. Jesus despediu-se de sua mãe, entreteve-se tristemente com ela sobre os dolorosos acontecimentos que deviam seguir, consolou-a com a visão de sua próxima ressurreição e do resgate do gênero humano. Depois abraçou, pela última vez, a pobre mãe em lágrimas e afastou-se lentamente, o coração partido, para presidir a última ceia que seus discípulos lhe haviam preparado. Aqui, novas tristezas. 20 séculos são passados e nossos corações tão frios enchem-se ainda de piedade ao ler estas palavras do Evangelho. Em verdade, eu vos digo, um de vós há de me entregar. E estas outras palavras de Jesus a Pedro, em verdade, eu te digo, não cantará o galo sem que me tenhas negado 3 vezes. João capítulo 13, versículos 21 e 38. Eis que vem, e já é chegada a hora em que sereis dispersos, cada um de seu lado, e me deixareis só. O que aflige ainda mais o Divino Mestre é deixar seus discípulos como ovelhas sem pastor, os quais, na sua ignorância, não compreendem a desgraça prestes a cair sobre eles. Agora, disse Jesus, vou para aquele que me enviou. E nenhum de vós me pergunta, para onde ides? João capítulo 16, versículo 5. O bom Jesus, porém, esquecia-se de sua própria dor e, consolando ainda seus discípulos, acrescentou, agora vós tendes tristeza, mas eu vos tornarei a ver. E vosso coração se há de alegrar, e a vossa alegria ninguém vô-la poderá tirar. João capítulo 16, versículo 22. Ao pronunciar estas últimas palavras, Jesus já estava em caminho para o Horto das Oliveiras. Quando lá chegou, sentiu-se invadido pela tristeza e pelo tédio. E disse, minha alma está triste até a morte. Ficai aqui e velai comigo. Mateus capítulo 26, versículo 38. E Jesus foi como que envolvido por uma mortal angústia. Um suor de sangue cobriu-lhe todo o corpo. E, embebendo-lhe as vestes, correu até ao chão.
Lucas capítulo 22, versículo 44. Quanta tristeza Jesus sofreu pelas nossas ingratidões. Previa então que, de sofrimentos tão intensos, poucos seriam os resultados, que muitos homens passariam indiferentes diante de sua cruz. Muitos outros recusar-se-iam a conhecê-lo. Mais ainda, haviam de blasfemar e esforçar-se por afastar as almas simples. Enfim, um número incalculável de almas jamais ouviriam pronunciar seu nome. Ah, oh, como nossos corações se oprimem de tristeza à vista de tanta ingratidão dos homens. Bom Mestre, perdoai as nossas ofensas, como perdoastes sobre a cruz, e derramai graças abundantes sobre todos os homens, a fim de que todos sejam forçados a reconhecer-vos e amar-vos. E tu, alma tão amada, toma a resolução de consolar o coração de Jesus e promete conquistar-lhe outras almas. Ó Jesus, como eu desejava estar lá no Horto das Oliveiras para consolar-vos com a minha fidelidade. Como agradeço a Verônica ter afrontado as injúrias, os golpes, para tocar com seu véu o vosso rosto sagrado. Como me consola a compaixão das filhas de Jerusalém pela vossa sorte. Como eu teria desejado ainda ajudar Simão a levar vossa cruz e aliviar assim vossos padecimentos. Como, sobretudo, agradecer à vossa pobre mãe de vos ter seguido até o Calvário, de se ter aproximado bem perto de vosso patíbulo para melhor partilhar dos vossos sofrimentos e ter querido, com a sua heróica fidelidade, poupar-vos a pena que vos causariam nossas futuras pusilanimidades. Ah, Jesus, eu vos amo. Eu quero consolar-vos a poder de amor e paciência. Auxiliai-me,